Fala, rapaziada. Molecada saudável. Tudo bom? Não tem ninguém aí, mas tá de boa. Continuar com o Pokémon Diversão Infinita. Onde eu estou? Onde é que... Ah, tô na mansão Pokémon, beleza. No. Aqui é só isso, né? Acho que já... Who wouldn't indeed? Agora abriu aqui. Dá pra dormir aqui? Não. Magnemite. Ah, mesmo leu. Oh, meu ritmo night. E agora? Oxi. Nem é super efetivo e tirou isso tudo de árvore. Ainda por cima você é obrigado a morrer. Nada mais justo. Seu merda. Ah, que bonitinho. Ah, soundproof. Então toma um toque. Opa, que é isso? Parece uma boa. É. Que isso? Tá de boa. Tô cada vez mais lascado. Ô, louco. Chora. Dá 51. Faz sentido. Gaste.
Virar tio aqui antes. Tudo indica que sim. Ah, aqui é o subsolo, acho que eu nunca tive aqui antes, não. Electroduck. Esse cara tá muito forte. Será o puzzle aqui? Rare candy, ok. Zoom. Porra! Meu Deus, sério isso? Ah, tem um cadito aqui. Mais um Everstone. E um Full Restore, aí sim. Zumba. Acho que não tem nada pra fazer aqui, não. Espero que não. Me lasquei. Todo morto, praticamente. Um momentinho. Entendi. Pensei que eu fiquei um tempão.
bom. E lá vamos nós. Sei lá. Tem que saber trivia do fangame agora, foda. Acho que tem que equipar mais gente, né? Pra DevOps. Não posso ficar dependendo só do. Tenha. Prime Kill. Oh, coitado. Ah, seu bosta. Rapaz. Eu vou parar de trocar de Pokémon, tô falando. Ah, não. Ah, pra porra. Só morrer, né? E lá vou eu imediatamente me curar. Aumentaram bastante a ilha comparado com o Firehead original. Muito bom. Shield, os frames dropando pra caramba. Oh no. Nos pés? Para piques. Ah, eu vou upar esses dois pro level 50, depois eu vejo o que eu faço. Damn. Para piques. Ah, ficou legal. Outros parafixos. Fire and grass. Show the ground. Não, rock. Easy media. Eu tenho alguma coisa de rock aí? Não. Opa. Entendi. Ups. Ah, filha da puta. E lá vou eu novamente para o centro. Esse é só aqui. Sim, eu pensei que era diferenciado. Opa. Não tem lugar errado. Difícil andar
acelerado. Ué. Cu. Eu queria lutar mesmo. Picamenda. Ah, legal. Parece um Agumon. Eu devia estar usando essa oportunidade para tirar meu Pokémon tipo água. Agora é o Picamilha. Muito bacana. Peraí, super efetivo. Mas é tipo gelo esse merda, eu sempre esqueço. Ah, é a segunda vez que acontece isso. Casar. Mama. Deixa eu trocar esse bicho que tá foda. Planta e gelo não dá certo não. Pelo menos não aqui. Cadê? DNA. Splicer. Reverser. Lapso. Agora sim. Ele até aumentou de leva por algum motivo. Quatro. Tá porra. Que é isso aqui, meu filho? Eu acho que ele fundiu dois do Gitril, só pode ter subido. Pera, é tipo fogo aqui? Corno. Tá de boa. Dito isso, eu já tenho que me curar de novo. Kkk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 
Tombstone? Não é Tombstone, não? Cu! Golpe. Ah, bonito. Bonitinho, gostei. Charlotte. É, bugadinho. Ok.
Deixa eu salvar aqui pra ver. Deixa eu ver. Um, dois, três, quatro. Dr. Eggman! Ah, bonito. Droga. Droga, ainda. Não dá, o Leva é muito alto. Pelo amor de Deus, zumbinho! Oh. É o Chadzard. O nome devia ser esse, Chadzard. Mano, eu já tô under level. Se eu não tivesse Ambindia, tem que upar mais todo mundo. Assim que eu achar um treinador tipo Fer, eu tô lascado. Ou algum que use Sandstorm, algum tipo de coisa assim. Ah, bonito. 99. Bom nome também. Tem mais? Oh, da hora tem Magdon. Oh shit. Nossa, que filha da puta. Tem alguma coisa pra tirar de confusão? Confusão pode me matar também. Agora eu posso ir lá para as ilhas da PQP. Essa música aqui é dano, né? Lugar errado? Ou não? Entendi. É um puzzle. Ah, tem Wailman aqui. Que maravilha. Esse é tipo Rockman, então é melhor. Eu gosto do Wailman. Ah, vagabundo. Vagabundo.
Eu devia ter usado um Quickball. Ah, não. Vagabundo. Meu Deus. Pô, tem que parar de usar as bolas da cabeça do tentáculo e do tentáculo como se fosse olhos. Muito cu, você devia tomar no cu. Nossa, mas que filho da puta, viu? Olha, tipo... Anyway. Acho que eu vou falar de errado. Ou talvez não. Pelo visto era isso mesmo que eu tinha que fazer. E bobina.
Hát legalább... Ještě tak kudáte myště, no. I jiskarky. Oh, hell no. Você vai terminando o trabalho agora.
Force. Seu 35 é mais rápido do que eu. Então vai vir um move com prioridade, não sei.
csodák. Tak, szóval rádik. Tím dobsonu. Babu. Nossa, preciso de um café, gente. Peraí. BRB.
Uou. Agora sim, sobre posse de um cafezinho. Ninguém há de me impedir. Uf. Deixa eu seguir em frente aqui. Cor. Que conveniente. Não. Tomara que ninguém tenha tipo foda aqui. Tentaúde. Que palhaço. Phantom Force. Oh no. Tá foda. Se eu ficar sem PP e usar Struggle, eu tô lascado. Jesse James? Ah. Tudo isso me dá acesso a um centro de Pokémon. É foda. Agora lascou. Agora eu vou morrer. Yikes. Abre, eu acho que deve ter alguma coisa aqui pra aumentar o PP.
Ah, sim. Peraí. Aqui tá foda, hein? Não tem um centro de Pokémon aqui não, minha senhora. Porra, jogo, filho da puta, viu? Transparente o navio. Que horrível! Quase engasgo. Pior que eu não posso ir embora daqui. Eu posso ir pro sul lá, vai que tem alguma coisa pra lá. Esses corsolos aqui, viu? Nem um pouco filha da puta. Fiz aqui. New. Pokécentro, rebanho de filha da puta. New. Estou sendo enganado. Oh, viada. Oh, que da hora. Arduck. Aqui deve ter um pouco esse, não é possível. Pipa. Ah, finalmente. Aqui é tudo em um. Já não. Então fica entre o Turtwig e o Piplup. Vou só.
Só fechar os olhos e contar de 1 até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. People up, tá bom então. Quer que eu vou? I don't know it. Caralho, quanto eu ganhei tanto dinheiro assim? Fusion Incense. De um movie com mais PP. Deixa eu ver. Oh shit, é fairy. Um lugar de baixo? Não sei. It surfs like a rock smash. Será que o bicho aprende de flash? Deixa eu ver. Apesar de ter asas. Ah, ele pode aprender hoje. É tudo 20. Isso aqui é bem ruim, isso. É. Ah, já vem isso aqui. Melhor não, nem dá stab de nada. Ah, preciso pegar meu pássaro de volta. Ele era bom demais. Cadê? Cadê meu passarinho? Cadê meu passarinho? Tá no box 2? Sim. Pera, ele não é psychic? Ah, eu jurava que era psychic.
Isso nessa de Tinterlands. Not very effective. Ah, então nem adianta. Não sei se ele é mais forte físico ou special, mas deixa eu ver. Poxa! Sumari. Special attack. É a mesma coisa, attack, special attack. Então tanto faz. E esse wing attack faz o que mesmo? Ah, nada demais. Acho que eu vou botar Aerial Waste no lugar então. Cadê? Sessenta. Só tem 20 pp, mas não erra nunca. Será que vale a pena perder 15 pp só pra... Acho que vale. Peraí, aprendi... Eu ensinei ele ou esse pro... Um bingo. Ele sabe Water Pulse, pelo amor de Deus. Então tá bom, mas... Quash. Nareo. Sério? Não, não vale a pena, já... Já tem o Toxic. Seria o dobro de dano? Não diz. More damage, não quer dizer nada. Porra, aqui é bom, né? Vou tirar o cross, não, mas o crossbow não dá um dano bom. Tirar o baixo? Acho que sim. Mas cadê o cara aqui? Ah, Mega Evolution aqui, hã? Peraí, como? Pra que serve isso? Eu, hein? Tipo Battle. Se
sam ti isljeno. Pipa. Herd scale. Tá bom, deixa eu voltar lá. Coisa rara aqui. Ah não, mais tempo e tá aí rapidez. Aí, falando nisso, acho que eu quero um... Alguma coisa nova? Pista. Eita, eu vou pra caralho. Tchururu. O cara gasta Master Ball com Pokémon, com ave lendária, que noob. Psíquico com Poison, talvez Flame. Deixa eu ver. É o pior dos dois mundos. Ah, fala sério. Não sei como botar, né? Não, é possível. A Dark. Ah, filha da mãe. Como? Tá bom, tá bom. Tio. E eu tô sem... antídoto, ups.
tô sem sentido nenhum. Esqueci. Olha, falta. Ah, não, tô aqui. Não posso ter nada nesse jogo, eu esqueci. Muito bom, parabéns. Excuse me, sir. Ave Maria. Tá bom então, né? Ah, deve ser Xilix. Pera aí. Acho que ele toma dano de água, né? Deve tomar essa porra. Toma. Da hora. Corno. Eu escolho você. Zap Mokuno. Até a música ficou pior. Nossa, dropando as porras do stream todo, tá foda hoje. Dá não pra apanhar isso. Aqui.
Não entendi, era pra ser difícil isso aqui? Quero esquecer do perdição aqui. Ah, ele quer ser capturado? Então tá bom, então. O problema é que eu não tenho... Tchau! Espero que não seja forte demais. Aí, vou usar um pokébola. Corno. Vou usar uma grande bola. Vagabundo. Vou usar uma ultra bola. Miserável. Vou usar... Premier bola. Corno. Então, outra pokébola. Tá bom, a time rolou. Uma outra bola? Uma pokébola. Tá bom, tá indo bem. Uma quick ball só de jeito. Por algum motivo essa foi que chegou mais forte. Outra perna. Tá muito cedo ainda pra usar a perna. Esse aqui nem finge que vai capturar o cara. Gastei minhas bolas todas aqui nesse cara, bicho. Vai, seu merda.
I can sleep this morning. Que não acaba, não? Se bem que aí ela vai morrer de struggle. Não é uma boa ideia também. Ah, safado. Faz sentido usar essa bola. Mas só pra passar mais tempo. Sleepwalker. Ah, mas não tem. É difícil. Nossa! Nem vi a mensagem do cara. Ai. Não, aqui não tem horário da mensagem, não. Ah, foi mal, cara.
Porra, tem que parar de fazer isso. Vou calhar o chip, mas foi que eu sempre esqueço. Ah. E aí, tudo bom? Às vezes eu esqueço de olhar o chat, aí eu vejo assim, tem uma mensagem e falei, putz, nem sei como foi que essa pessoa falou comigo. Tudo bom. Mais ou menos tentando capturar esse motor aqui, mas tá foda. Acordando cedo no sábado, hein? Relativamente cedo. Ultra Bowl. Ah, safado. Um frio do caralho. Aqui tá. Tá até quente, eu diria. Tá beirando uns 30 graus esses dias, tá foda. Tá começando a chegar o verão. Oh, você tá me trollando esse motor. Ah, vagabundo! Ah, finalmente. Firefly. Será que eu também consigo fundir os três lendários? Não que eu queira, mas... Eu sei que dá pra fundir dois lendários, né? Ice pick. Mas que belezura. Só vim fazer a quest mesmo. Deixa eu ver meus Pokémon. Eu já tô underleveled já. Tenho que grindar pelo menos pro level 50 essa molecada. Tá foda. Aqui é bom, né? Se eu achasse um treinador de fogo. Tem essa mansão aqui, mas a galera é meio... Ah, pior que eu usei minhas Pokéball tudo. É isso aqui. Bugadão. Deixa eu recuperar minhas bolas. Kkk. Onde é que eu compro a Quick e a Timer Ball mesmo? Acho que é lá em Celadão. Não precisa disso não. Será que vai querer lutar de novo? Não. Tá, tá, tá. Acho que eu vou gastar minhas trocas de Pokémon. Titi, pupu, pipi, pupu.
Ninguém aqui quer lutar, tá meio foda. Acho que eu vou recuperar meu bite. Pursuit. Absorb. Baby device. Spike. Sneak attack. Acho que 60 shears. Ah, isso aqui é bom também. Aliás, não. Poison só dá dano no final, droga. Se desse dano nisso, já tá bom. Moonlight. Ah, Moonlight. Eu não preciso disso. Ih, eu não posso nem aprender Bite. Fudeu. Shadow Ball. Ah, Shadow Ball é bom. Phantom Force. Acho que vale a pena. O que que esse cara sabe? Metaclub, Drug Slide. Deixa eu ver. Ah, 90%. Ah, que se foda. Eu queria fundir meu Agron com o Metagross, mas vai ficar Steel Rock do mesmo jeito. Não sei se vale a pena. Tudo que eu tenho aqui. O que tem de bom aqui? Posso ir com Boulders. Será que preste? Deixa eu ver se ele se quer fundir com outros. Agron. Tem um aquele bom. Eu posso unir com outro Agron e fazer o Mega Agron. Caraca, cara. Ah, como bastou. Gengar. Também. Kangaskhan. É só um Agron com um Aron na barriga. Corsola. Ah, com ground não fica legal também. Feraligator. Acho que ninguém fez o sprite do Agron com... Ah, dá pra fundir com Larvesta. Larvesta, por algum motivo. Isso aqui fica Bug Rock. Quero não. Tudududu. Um Blaziken. Fire Rock. Pô, que merda. Poison Rock. Todas as evoluções da Gai são Rock. Carona. Reshiram. Hidregon. Ah, Kumachamp. Steel Fight. Oh, Kumachamp caiu. Mago Mortal.
Ah, o Deoxys também. Steel Psych, porra. Ah, mas eu vou fundir o Deoxys com a Gardevoir. Com Flygon. Steel Dragon. Parece uma boa. Chandelier também fica legal. Darkrai. Darkrai fica legal com todos os Pokémon praticamente. Heracross. Luxray. Eu não sei, só sei que nada sei. Bom, deixa eu ver como tá. 1:45 de live. Acho que eu vou nessa, depois eu decido. Deixa eu salvar aqui. Eu vou indo nessa, valeu pra quem apareceu. E até mais vi. Tá dropando frame pra caralho. Nossa, 40% do frame dropado. É. Não tá bom não. Enfim, see you some other space time. Bye bye.